rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos à casa do vovô, rapaziada. E hoje é terça-feira, horário que o vovô tá brincando aqui, ó. 8h32 da noite. Tô com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho aqui. Nós vamos pescar na Lagoa do Blizzard. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos vocês, beleza? Então vamos lá, turma, vamos lá. Vou começar essa merendinha aqui e vou fazer o seguinte. Não vou, geralmente eu começo nas rodadas rápidas, né? Mas vamos fazer ao contrário. Vamos fazer dessa forma aqui, ó. Sem pressa, sem correria. Vamos aí na manha do gato e ver se a gente consegue, né? Levantar o nosso boiaco aqui. Tomara que sim, né? Tomara. Eu sempre quando eu tô com a merendinha curtinha, é dessa forma que o vovô aqui, ó, se distrai. E vamos contar aí, né? Com o fator sorte para ajudar a gente. Vamos lá, agora é na 8-4. Quero aproveitar, agradecer aí o meu amigo Aldo, né? A minha amiga Yara Keke, a minha amiga Lana, a minha amiga Stephanie, meu amigo aí o Carlos, o meu amigo aí o Rogério Silva. Tem um outro Rogério aí também, gente, tem um outro também. É, que tava agorinha mesmo, né? Papeando aqui um pouquinho aqui no tele do vovô, falando um pouco das nossas infâncias, né, gente? Lembrando um pouco do passado, e é uma coisa boa. Esse horário ali de 7 às 8 da noite, a gente sempre se reúne aqui para conversar um pouquinho da vida. Contar nossas histórias, nossas experiências, e é uma coisa boa. Ó, veio 2 scat. Vamos lá. E vamos torcer aí pro nosso Blizzard aí mandar o bônus, né? Agora a gente vai começar nessa daqui. Começamos na 60, né? Agora é 72. Isso mesmo. Ó, será que vem, rapaziada? Será que vem? Opa, pegamos, rapaziada. Ah, meu Deus do céu, vem com 4 scat. Oh, meu Deus. Eu não sei se é pra ficar feliz ou se é pra ficar triste. Misericórdia. Bonuzinho com 4 scat, 5 scat, tem muita boniteza. Só boniteza. Ó, vem a nossa amiga baleia aqui, ó. Beleza. Vamos lá. Tem mais 12 rodadas. Cadê os pescadores, gente? Oh, meu Deus do céu. Cadê os pescadores? Começamos aqui com a merenda de... Ó, chegou um ali, ó. Merendinha 3,5, nossa merenda inicial. 2 pescador de 15 rodadas, né? Ó, vem mais uma, beleza. Mais um aqui, a gente pega X2, ó. Falta um pescador. Vamos, vamos. Nossa, falta 2 rodadas. E um pescador, gente. Ah, mentira que não vai mandar o X2 pra gente. Ah, devolveu a nossa merenda. Devolveu, rapaziada. O que eu vou fazer agora? Como o bonuzinho foi trollado? É, trollado, gente. Eu vou colocar essa daqui como a nossa coringa. E vamos torcer pra dar bom, hein? Vamos lá, 3 rodadinhas nela. E a gente vai aí, ó. Sem pressa, gente. Sem pressa. Nada de correria.
E se perceber que começou a reter, tem que parar e sair fora. Ô, turma, em vez em quando eu tô silenciando aqui meu microfone por causa dos barulhos. Opa, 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 vem, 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 vem nada. Duvido. Tem mais uma, né? Tá, estamos ali na 144. Pelo menos já ameaçou o bônus. 3 rodadas aqui. Agora é essa daqui, ó. 1.8. Três rodadas. Vamos descer. E torcer aqui, ó. Dedos cruzados pra mandar o bônus pra gente, né? Nossa, gente, ó. É essa, né? É, turma. 2,16, hein? Nossa, e uma SCAT. Agora essa daqui, 2.40. E só pegamos um bônus, mas o bônus não foi... Nossa, turma, que isso, gente. 2.40, rapaziada. Vamos lá. Na 2.40 aí não conectou muita coisa. É, turma, isso aqui eu acho que vai dar ruim, hein? É, vai dar ruim, hein? Ó, ó, vem, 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 só vim, só vim, só vim, vem. Isso, garoto! Não vem outra não, não vem outra não. Isso, beleza, 2.52. Agora é torcer pro nosso pescador vir e ajudar a gente, né? Nossa, ficamos com 6 cruzeiros ali, rapaziada. Meu Deus do céu. Galera, desse jeito aqui, eu acho legal pra brincar. Quando a gente tá com a merendinha curtinha. Só é um pouco cansativo, né? E demorado. E o nosso pescador também não quer ajudar, ó. Na hora que eu tava ali conversando com a rapaziada ali no tele ali, tinha uma turma aí conseguindo, né? Fazer uma boa pescaria aqui, ó. A galera tava me passando o print aqui, eu tava olhando. Mas agora, cadê? Será que a gente passa pra X2, gente? Tem 2 rodadas. 2 rodadas, dá pra passar. É só o nosso amigo aí querer, né? Última rodada. Vem, vem. Só vim, pescador. Veio. Veio, gente. Oh, meu Deus do céu, ele veio. Vamos lá. Mais cedo, eu peguei lá no Bonanzinha. O Bonanzinha Raiz eu peguei 3 bônus lá com 4 SCAT, gente. 4. Meu Deus do céu. Mas cadê o pescador, gente? Dois de uma vez aqui com o lambari. Mas tá bom, tem 3 rodadas ainda. Temos uma rodada só. Turma, sabe o que eu vou fazer aqui? Eu vou subir esse negócio aqui, gente. Eu acho que de repente vai ser igual lá no Bonanzinha mais cedo. Vou colocar aqui, ó. 30 rodadas, vamos lá. Torcer pra dar bom, né? Ah, ó, pegamos. 3.6, ó. Igual no Bonanzinha mais cedo, gente. Igualzinho. É, rapaziada. Vamos ver se o nosso amigão aí vai ajudar a gente, né? Conectou ali as letrinhas ali também, ó. Eita, veio um peixinho ali, ó. Olha onde o peixe foi cair.
Boa, boa. Vamos lá. Vamos, 5 rodadas. Meu Deus do céu. Cadê o pescador, gente? Aí sim, vem um peixinho, né? Mais ou menos ali, ó. Tem 4 rodadas ainda. Dá pra passar pra X2. Passamos, gente, passamos. Boa, garoto. Começamos com 3,5. Vamos lá. Agora vamos ver o nosso amigo aí no X2, né? Boa, cadê a baleia? Cadê? Ah, não veio. A baleia dessa vez não veio. Vamos, 7 rodadas. Cadê os pescadores? Nossa, gente, olha que tela linda de peixe. Se ele vem aqui... Veio 2, ó. Veio 2. Aqui é a fuja, gente. Aqui é a fuja. Aí sim. Galera, 5 rodadas. Se vier mais um, a gente pega o X3, ó. Mas, ó, esse foi o bônus, rapaziada. É esse aqui, ó. É aquele que... Pegamos X3, gente. Chegamos no X3. Oh, meu Deus do céu. Chegamos. Vamos lá. Ainda tem mais uma rodada ali, ó. Nossa, não lembro qual foi a última vez que eu peguei X10 aqui no Blizzard não, hein. Tem um bom tempo. Um bom tempo que eu não pego um X10 aqui. Já peguei no Natalino, já peguei no Bonanzinha. Opa, beleza. Enche esse negócio aí de peixe, vai. Meu Deus do céu. Falei pra encher esse negócio de peixe, ele mandou um peixinho só. Nossa, gente, uma tela dessa ele não vem, né? Como é que pode? Ainda tem 4 rodadas. Será que vai ser só um mesmo aqui no X3, é? Só um? Ah, tá. Meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Ah, de brincadeira, né? Um pescador no X3, mas tá bom. Tá bom. Aqui é fuja, rapaziada. Aqui é fuja. Deixa eu parar esse negócio aqui. Galera, não vou continuar. Esse foi o vídeo. Tô saindo fora, rapaziada. Tô jogando a toalha. Pegamos aí 3 bonuzinhos, ó. Os 2 ali foi meio barro, meio tijolo. Mas esse terceiro aqui deu bom, galera. Deu bom. Agora, ó. É o que eu falo, gente. É manter o autocontrole. Brincar com inteligência. Sabedoria e responsabilidade. Continuar pra quê, gente? Pra quê, rapaziada? Tem que sair fora, galera. Tem que sair fora. Rapaziada, esse foi o vídeo. O Bobô fez com muito amor e carinho. Tô trazendo aqui pra dentro do canal. Somente pro entretenimento de vocês. E eu peço o quê? Galera, curtam o vídeo aí, gente. Deixa o teu joinha aí no vídeo, não esquece não. E eu continuo convidando vocês, que ainda não é inscrito, aqui no canal, a se inscrever e ativar aí o sininho das notificações. Porque toda vez que o Bobô trazer um vídeo novo aqui pra dentro do canal, você vai ser notificado quando você ativar o sininho aí, ó, beleza? Rapaziada, uma boa noite aí de terça-feira pra todos vocês. Que o nosso bom Deus venha guardar, proteger e abençoar cada um, dando muita paz, prosperidade e saúde. E se for da vontade do nosso bom Deus, e se assim ele permitir, o Bobô vai estar de volta, trazendo mais um vídeo para vocês, para o entretenimento de todos, beleza? Um abraço carinhoso do Bobô, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.